Lá no Jogou a bruxa onde, No Joãozinho e caldeiro. Maria? Hã? Caldeirão. Viu? Ela queimou o bumbum pra trás. Ai! E queimou o bumbum dela. Ui! Queimou o bumbum de quem? Ela caiu no... Não chega aí perto, não. Ai, fumada! Fumaça faz mal. Como foi, Rafa? Conta essa história aqui pra Lulu. Minha mãe fez Ah, uma pincedinha, chama de pincedinha bela. ah. Aí, toma puta. E aí, Rafa? Chegou ela na casa aqui. A moça virou pedra. Filha pedra. Ela virou pedra. Virou pedra ela. Ela virou pedra. E aí? E o que aconteceu com a bruxa? Ela virou pedra. Ela virou pedra. Ela virou pedra. Quem? A Buda virou E a pedra. Branca de Neve? O que aconteceu? Eu maçã e mimiu. Comeu uma maçã e mimiu? E aí, como é que ela acordou? O Biné tem a Buda não acordou ela. Quem acordou? A Buda não acordou ela. E aí, ela não pegou nela. E aí, ela acordou. Cadê o príncipe? Cadê o príncipe? Acabou a história?